Nope. Já sei! Se nada deu certo,
jeito, com essa varinha ela vai acordar. Eu vou ter que falar as palavras mágicas. Vamos ver. Sim, Salabim, Júlia acorda agora! Sim! Não funcionou! Que palavra eu vou usar? Já sei! Rocket Pocket, desperta agora! Rocket! Ai, meu Deus, não deu certo! Já sei, eu tenho que usar as palavras das princesas! Branca de neve, do seu sono da maçã envenenada, acorda! Sim! Júlia, você acordou! Que legal! Mas Júlia, por que será que você dormiu tanto hoje? Não sei, mãe, eu tava comendo aquela maçã que você me deu. Essa maçã aqui? Bruxa má. Isso mesmo. E a gente tem que se prevenir daquela bruxa, porque ela já entrou aqui em casa várias vezes, não é?